Alguma ideia de como os infectados atravessaram o portão? Ideia? Sei exatamente como foi. Aquele mascarado idiota cerrou a fechadura. De quem você está falando? É conhecido como o Homem da Máscara de Gás. Ele vive a céu aberto. É maluco. Usa uma máscara de gás o tempo todo. Como se fosse proteger ele. E tem certeza que foi ele? Um dos guardas viu ele cerrar a fechadura e sair correndo. Alguém tem que dar um jeito naquele cara. Qual o problema? O troglodita do Haru expulsou minha irmã Aida da vila. Ela é uma viúva, com duas crianças, Yasmina e Jamil. Eles passaram por debaixo da cerca para ir atrás da mãe. Yasmina voltou ontem. Mas Aida e Jamil ainda estão lá fora. Por favor, você tem como encontrar minha irmã e meu sobrinho e trazê-los de volta? Eu farei o possível. Onde está a garota? Na minha casa. Ela está se escondendo do Haru. Ela acha que ele também vai expulsá-la de lá. Acho que eu vou trocar uma ideia com o Haru. Ele não tá aqui. É melhor você ir atrás dele. Onde é que eu acho o Haru? É, provavelmente debaixo da ponte. É onde os vagabundos ficam. Comendo cabeças de peixe, eu acho. De outros lugares. Yasmina? Ei, eu quero ajudar sua mãe. Pode falar comigo? Sua mãe está em perigo. Eu tenho que encontrá-la. Ela foi mordida e foi embora. Harun diz que não dá pra ficar aqui se você foi mordido. Eu vou levá-la pra um lugar com remédios. Não vão expulsar ela de lá. Pode me contar o que aconteceu com você e seu irmão? Eu e o Jamil atravessamos por debaixo da cerca pra encontrar a mamãe. Levou um tempinho, mas achamos ela nas casas atrás do túnel. Mas tinha um mordedor lá. Ele me mordeu e a mamãe acertou ele na cabeça. Ele te mordeu? Só um pouco. Eu tentei escapar. O que sua mãe fez? Ela colocou a gente numa casa e foi procurar os remédios. Quando ela voltou, disse pro Jamil esperar lá e me levou até um homem. Ele te deu o remédio? Sim. Ele disse que a gente ia precisar demais, mas que eu e a mamãe podíamos ficar no porão como os brinquedos dele. Não sei o que ele quis dizer, mas a mamãe se assustou e acertou ele e me disse pra correr. Aí eu corri. Tudo bem, Yasmina. Eu vou encontrar ela. Onde esse homem tá? Não tenho certeza. É uma casa com martelos e machados. E o seu irmão? O Jamil tá escondido na casa com flores vermelhas. Você é uma garota corajosa, mas preciso que fique aqui mais um pouco. E fique longe do Haru até eu voltar, tá bom? Você vai mesmo encontrar a mamãe e o meu irmão? Pode apostar que sim. Obrigada, senhor. Alguém ligou as antenas. Ah!
Harun? Não tá vendo que tô ocupado? Por que você forçou a Aida a deixar a vila? A Aida? Ela tá infectada. Todos os infectados têm que deixar a vila. É uma ordem do Gersel? Algumas pessoas não querem tomar decisões difíceis por aqui. Bom, eu tomei. Se Aida não quisesse ser expulsa, ela não teria se deixado morder. Azar. Paciência. E as crianças? O que tem elas? Não tem Antizina por aqui. Eu fiz um favor pra elas pra não terem que assistir a gente acabando com a mãe dela quando se transformar num maldito zumbi. Acho que eu não gosto muito de você. Ei, eu não quero confusão. Você parece um cara legal. Tenha um bom dia, ok? Agora vá se fuder. Você tá querendo brigar, seu retardado? Merda, isso doeu! Tá com medo do quê, cara? Enfrenta como um homem! Não!
Muito obrigado. A gente realmente precisa desses suprimentos. Calma, calma. Eu não vou te machucar. Você é o Jamil, não é? Sim, sim. Eu tô procurando a sua mãe. Sabe me dizer onde ela tá? Yasmina foi mordida por uma daquelas coisas. Aí mamãe levou ela até um homem que encontrou remédios que caem do céu. Ela disse que o nome dele era Salim. Sabe onde o Salim mora? Na loja de ferramentas. Escuta, Jamil. Eu vou encontrar sua mãe e voltamos pra buscar você. Então fica aqui, tá bom? Ok, mas volte logo. A gente vai, não se preocupe. Thank you.
Eu tenho um negócio para você. Eu tenho um negócio pra... Salim! Salim, temos que conversar! Me manda! Eu tô armado, então é melhor você dar o fora daqui! Você tem que libertar a Aida! Tá falando daquela mulher estúpida? Ela tá morta. Tava infectada, então eu tive que matar. A filha dela diz que você tem antizina. Eu não sei nada sobre isso. Isso não é da minha conta. Salim, não vou sair daqui sem ela. Ah, é? Vamos ter um festão, então. E tal mais alguns convidados? Yeah!
Deus, o que ele fez com você? Calma, calma, você tá livre. Yasmina, minha filha, ela foi... Ela tá bem, voltou pra vila. Seu filho ainda tá escondido na casa em que você o deixou. O que eu vou fazer? Não podemos ficar na vila. Harun vai nos expulsar de novo. Você vai pegar as crianças e vai pra torre. Encontre uma doutora chamada Lina. Diga a ela que Crane pediu pra tomar conta de vocês e que ele vai garantir antizina pra você e sua filha. Você é o Crane? Isso, sou eu. Agora volta até o Jamil, ele tá te esperando. A Yasmina tá com a sua irmã. Obrigada por ser tão bom com a gente. Não pensei que ainda existisse bondade no mundo. Eu tenho um negócio para você, amigo.